Hoje, pessoal, a gente vai mostrar os enfeites de jardim aqui na casa dos meus irmãos. Eles chamaram eu para eu vir filmar. Aí estou chegando aqui em casa. Para mostrar os enfeites de jardim, as decorações. E aqui, eles mesmo fazem aqui. Uma placa aqui do sítio. Isso aqui é um dos sítios onde a gente mora. Sítio Flores de Cima. Muito bonito aqui. Vou mostrar aqui as hortas como é que tá. Tá muito bonita. Muito verde a horta aqui. Essa aqui é a horta. Horta familiar, só para casa mesmo. Vou mostrar as outras que já terminou de fazer ali. Essas daqui terminou essa semana de fazer. Olha que coisa mais linda. Tá faltando dar um acabamento em umas ainda. Mas estão muito bonitas. Tem até um sapinho aqui. Essas aqui, pessoal, a minha irmã faz por encomenda. Essa aqui já está toda vendida já. Encomendada, aí ela fez. Tem outra aqui. Essa aqui foi o começo que ela começou a fazer. Começou dessa daqui. Aí agora, olha a perfeição como é que tá. Coisa mais linda. Essas duas aqui ainda falta colocar o olho ainda. Estão muito bonitas. E aí, pessoal, vamos se inscrever no nosso canal, dar aquele joinha que nos ajuda bastante. E nosso canal é assim, só mostrando coisa aqui do nosso sítio, do nosso dia a dia. Vou mostrar ali os vasos de planta, como tá bonito. Aqui também tem um gatinho, mas esse aqui não... Esse aqui é gatinho ao vivo mesmo. Não é uma escultura, não. Olha onde tem outra aqui dentro das plantas aqui, ó. Aqui é o jardim dele. E no começo do vídeo tem uma casa onde eu passei que é que está organizando um jardim lá, só com enfeite daqui, das meninas que faz também. Muito bacana. Tem as plantinhas, olha. Isso aqui eles fazem e vendem. Muita gente vem aqui comprar. E compra os vasinhos com a plantazinha.
Tem essas plantazinhas, você implanta também lá na loja em Arte e Confecção em Nova Floresta. Lá, falar com o Nilson. Lá ele tem também as plantinhas para vender. Muito jarrinho aqui que ele faz também. Temos aqui em construção. Aqui tem toda a qualidade de planta, eu não sei nem os nomes, não é muito. Começou de pouquinho, foi crescendo, plantando mais. E agora tem muitas coisas. Muitas plantas. E é isso aí, pessoal. Nesse vídeo a gente vai ficando por aqui. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Acompanhe o próximo, porque eu vou fazer outra semana ainda, terminando esse jarro. Daqui da... do cantinho da felicidade aqui. Que aqui a gente se sente muito feliz num canto bonito desse. Até mais. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E não se esqueça de dar aquele joinha, que fortalece muito nosso canal. Valeu!